gente? Bom dia. Estamos indo aqui agora uma trilhazinha a pé na Cachoeira do Licuri. Vamos nessa, conhecer essa cachoeira. Aí eu vou no museu, deu uma moral pro canal aí. Isso não é dar moral não. Vai ter PM. Mulher anda de TPM, anda de TPM. Olha lá, não tem problema não. Vamos tirar essa série. Aí vamos andar um pouquinho. Não sei quanto tempo é. O cara lá atrás, o menino não fumou. Diz que a esquerda é a cabeceira, a direita é o fim. Então, esquerda, cabeceira, aí vai na cabeceira, depois vai no. Então eu vou dar uma paradinha lá na frente do rio. Só tem um. Já lá vou tomar um banho. Tomar um banho lá. Mais tarde eu ligo. Braço. Aqui ó. Nós viemos de lá de baixo. Atrás desse morro. Nos perdemos um pouco na trilha. A trilha é meio sinistra. O menino orientou a gente, mas deu uma falhada, mas conseguimos achar a trilha aqui. Aqui estamos indo na cabeceira da cachoeira. Vou filmar aqui pra vocês. É fraquinha a cachoeira, mas é bonitinho. Aqui é que ele disse que era a cabeceira. Aí lá embaixo a gente vai propriamente dito no rio. É isso aí, mais tarde eu faço outro aí, uma emenda, uma emendada, sei lá. Uhul. É isso aí, Chapada Diamantina, Bahia, de Ibicoara, município de Ibicoara, Bahia. Tô na lua ali, se ajeitando. Aqui é a cachoeira, mas bonitinho. Ter isso na nossa fazenda seria uma boa. O tempo tá frio, uns 21 graus, 22. Tá meio frio, a água gelada. Não sei se eu vou tomar banho lá embaixo não. Tá gelado aí, Lu? Muito? É. Valeu, galera. Lá embaixo eu faço outro vídeo. Fui. Descendo aqui. A cachoeira lá embaixo. Agora a gente tem que descer aqui segurando as cordas. A descida é bem sinistra. Vai Dona Lua ali na frente. E nós aqui. Rapaz, aqui escorrega. Temos que botar essa corda aqui. Então, olha aí. Subir vai dar problema. Vai dar PT. Vai eu subir aqui nessa pedra. Aqui é sinistro. Tudo aqui é sinistro. Vai lá de longe. Olha aí, Lu. Não, o ângulo é alto. É aberto. Você é que tá filmando, né? Tá filmando, sim.
Vamos nessa. Acorda aí, segura na corda. Oh, a internet tá pegando aqui, tá chegando mensagem. Não sei se a imagem vai sair boa, viu pessoal, mas tô tentando reproduzir a nossa aventura. Aqui é barriga. Mais aí descida. Tá pensando na volta. A subida deve ser umas 2 horas subindo. Eu também não vou mentir não, que como aqui nós estamos a uns 850 metros de altitude no mar. Aqui o ar parece que é mais rarefeito. Se dá uma subidinha no negócio, cansa logo, rapaz. Olha que eu faço uns exercíciozinhos e tal. Bota aí. Eu faço bastante Levantamento de copo. Alterocopismo ela faz. Isso é uma pinguça retada, gente. Alterografismo também. E alterografismo, que ela come pra desgrama. Come, rapaz. Aí come mais que aqueles homens da caverna. É isso aí, galera. Eu vou desligar. Mais tarde eu ligo de novo. Valeu. Só para vocês terem noção da nossa trilha. Fui. Aí, galera. Estamos já chegando. Sinistro a descida. Já dá pra ver o córregozinho aqui. A luz já vai lá na frente. Água geladinha aqui. Olha aí pra vocês terem uma noção. Cachoeira do Licuri. Lá, o pessoal tá tomando banho ali, ó. Uma luta ali. E nós estamos indo. Olha a queda d'água. Olha aí. Tem uns turistas ali já. E aí você vai tomar um banho gelado. Vai testar essa descida toda. Valeu. Aí, galera. Aí, galera. Vou dar uma caída aqui. A água tá muito gelada. Vamos eu. Caramba. A água tá muito gelada. Rapaz, tá gelada demais. Não dá pra ver nada, não dá pra ver nada embaixo d'água. Vou tirar umas fotos agora.
ali.